Rodrigo Rios. Vou curtir, tô por aí. Eu não sou de ninguém, ninguém vai mais pisar em mim. Vou curtir, tô por aí. Meu coração, menina, pra você também aí. Oh, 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 oh. Eu não sou de ninguém. Tudo bem. É verdade, estão comecinho juntos, já pensem em entrar, escuta, começar a gravar. Boa. Ah, que legal. Vim mostrar esses dias a música nova e agora vem com mais novidade para lá em CD. É? Que legal. Verdade. Começo de janeiro a gente já começa um super CD novo, produzido pelo Miyazato, que vai ser o nosso produtor também. Onde começa a nova, viu? O que mais? Tem gravação de DVD? Gravação de DVD, primeiro DVD da carreira. Galera que gosta do Rodrigo Rios, primeiro DVD da carreira, a gente tá feliz da vida aí. E onde você vai gravar? Já sabe, mais ou menos? Surpresa. E a época? Surpresa, mas, ó, época boa. Janeiro, ó, janeiro é CD, começo de DVD. Vou fazer uma turnê super nova aqui em São Paulo. Que legal. A gente vai pegar o Jockey e fazer uma super temporada. No Jockey? Super legal. Isso é bem bacana lá. Agora, dia 27 tem um show aqui em São Paulo também, dia, né, Rodrigo? Dia 27 aqui. Estamos trabalhando demais. Agora, pensa que ele vai parar entre Natal e Réveillon, tem muito show. Acesse o site para você pegar a agenda completa de shows do Rodrigo, rodrigorios.net. rodrigorios.net. Para contratá-lo, 0 operadora 11 5053 9848. 5053 9848. Bom, mais uma? Bora! Vambora, Rodrigo Rios. Você vai ficar presa no passado, esperando o amor que nunca mais vai reviver, se escondendo entre os velhos sonhos e memórias, não deixando um novo amor que pode acontecer. Não vem que eu tô aqui querendo uma chance pra poder fazer você. Mas é isso, mentira, não é convite. E ó, DVD,
Tinha CD novo, turnê nova aí de 2012, CD novo, muita coisa bacana. Olha que você começou a carreira, acho que você nem imaginava que em tão pouco tempo as pessoas vão te aceitar com tanto carinho, fazer um sucesso tremendo, né? Esse desejo. Mas assim, então nessa brincadeira há 10 anos quase. Tenho 21 anos ontem, vai ter muito que aprender. Tem muito caminho pela frente. Assim, agradecer o carinho desse pessoal, a música realmente aceitando, o CD. Cada vez mais, né? Não só, graças a Deus. Olha, o site www.rodrigorios.net. E para você contratar, o jogo na ONG 50-53-9848. Mamba, um feliz Natal para você. Semana que vem estamos todos aqui de férias, nos programas todos bem legais. Canal do Infantil de Frente da Cidade, foi o cara do Férias 2023. Você está na companhia da Regina Sábio. Tem feliz Natal, muita paz, muita saúde, que a gente precisa comer, a gente conta, né? A você também? Parabéns. Muito obrigado. A gente encerra com mais, né? Boa. Obrigada. Eu te pego, já sei.